Rio de Janeiro continua lindo. Olha que imagem lindíssima do nosso Rio de Janeiro. 6:30 agora. Um excelente feriado pra você, com direito a musiquinha especial do Caveira. Então solta o sol, vai. Alô, torcida do Flamengo. Alô, alô, realengo. Alô, torcida do Flamengo. Assim que você tem que acordar animado, gente, com o nosso sol, o nosso Rio 40 graus. 6:31 agora. Hoje, feriadão no nosso estado, quinta-feira. Muito obrigada pela sua companhia, pela sua confiança, por estar ligadinho aqui na tela da TV Record. Mesmo no feriado, a nossa prioridade é sempre te informar. Mas hoje eu quero alegria, eu quero animação. É dia da família, de você almoçar com seus parentes tão queridos, mas é dia de informação também. Mais de 10 mil motoristas podem perder a carteira de habilitação aqui no Rio. Bom dia, Leonardo Lara. Tem gente que ficou tremendo agora, Léo. Bom dia, Lívia. Bom dia para você que acorda o nosso Rio de Janeiro. Bom dia a todos do Balanço Geral Manhã. São 10 mil nomes que já foram publicados no Diário Oficial. Muitos deles já não têm mais chance de recurso. Vão ter que procurar o Detran mais próximo e entregar a carteira e depois passar por um curso de reciclagem. Daqui a pouco, todos os detalhes dessa história para você não ser pego de surpresa na próxima Blitz, Lívia. Então, daqui a pouco, você vai trazer todas as informações, né, Léo? Dizendo como a pessoa deve seguir, onde deve saber se ela está nessa lista ou não. Daqui a pouco, Leonardo Lara volta para trazer todos os detalhes. Se você estiver aí pendurado, então não saia daí, porque essa informação é muito importante. Notícia da noite agora. Moradores fizeram um protesto numa das vias mais importantes em Costa Barros, na zona norte do Rio de Janeiro. Olha as imagens aí. Foi depois que duas pessoas morreram e outras duas ficaram feridas no confronto entre policiais militares e criminosos. Uma das vítimas, gente, é uma criança de 7 anos de idade. Ela foi socorrida no Hospital Municipal Souza Aguiar, no centro do Rio. O estado de saúde dela e mais informações sobre esse tiroteio você acompanha ainda nesta edição. Voltou a chover forte em alguns pontos aqui do Rio de Janeiro nas últimas horas, apesar daquele sol que a gente viu ali na abertura do programa. Pois é, teve chuva por aí. E quem tem as primeiras informações da previsão do tempo para esse feriadão é a Fernanda Sanches. Uma excelente quinta-feira para você, Fernanda. Olha, o solzinho já começa a aparecer aí. E o que você pode adiantar já para a gente? Lívia, bom dia para você, bom dia a todos. Você mostrou o sol logo na abertura do programa, mas é um sol ainda muito tímido entre muitas nuvens. A predominância hoje vai ser de tempo nublado. Olha só, o Pão de Açúcar completamente coberto, Lívia. O tempo vai ficar bastante instável, pode chover hoje a qualquer hora do dia e a temperatura não vai passar dos 29 graus, mas é feriadão prolongado, então daqui a pouco eu volto para a gente saber a previsão do tempo para sexta-feira, sábado e domingo. Quem vai sair agora para o feriadão tem que sair já bem informado. Saber se vai levar casaco ou biquíni, né, Lívia? Com certeza. Então, nada de desligar da TV Record. Faça o seguinte, já manda todo mundo ligar aqui na tela da TV Record. Avisa que o Balanço Geral Amanhã está no ar para a pessoa já saber já como se vai se programar para esse feriadão prolongado. Tem gente que está emendando, gente, a semana inteira, né? Deixa eu falar de coisa boa também. Não perca a oportunidade de faturar 10 mil reais neste sábado, dia 25. A promoção dia é hoje. Então corre pro telefone e ligue agora. 995779191 e tem mais. Você pode aumentar as suas chances participando do bate-papo premiado. Só aqui, gente, você conhece pessoas bacanas que curtem o programa Balanço Geral Amanhã. Você pode ligar, conversar sobre o programa, falar da apresentadora também. Vamos falar de coisa boa, hein? E ainda concorre a 10 mil reais. Então já vai ligando para acumular suas chances. 995779191. Essa promoção está mudando a vida de muita gente. E você, de casa, pode ser o próximo ganhador. Hoje pode ser o seu dia de sorte. Então aproveite o feriadão para participar. Liga muito e vamos aproveitar e ver como é que está o trânsito. A gente viu que na terça-feira não teve trânsito aqui no Rio de Janeiro. E hoje, quinta-feira, feriadão, será que tem? Vamos olhar as câmeras da Sete Rio, coloca aqui pra gente. A linha vermelha, que coisa boa, Leonardo Lara. Que diferença que a gente costuma mostrar aqui, hein, Léo? Motorista não perde tempo nos dois sentidos da linha vermelha, trânsito livre, mas aí tem que redobrar a atenção. Muita gente resolve abusar da velocidade. Tem que ir com calma, trânsito livre, para poder chegar aí no seu destino nesse feriadão, Lívia. Isso aí, com tranquilidade. 6:35 agora e a ponte Rio-Niterói. Será que tá diferente? Que nada. 13 minutos é o tempo de travessia em ambos os sentidos. Para você que vai trabalhar,
que a gente que trabalha como a gente aqui, né? Que vai sentido o Rio de Janeiro, não vai enfrentar qualquer tipo de lentidão. Quem vai aproveitar para emendar também o feriadão, vai aproveitar para curtir a região dos lagos, também não enfrenta congestionamento sentido Niterói. Nosso helicóptero sobrevoa a nossa cidade maravilhosa. Leonardo Lara, onde nós estamos? Grajaú, é isso? Exatamente. Autoestrada Grajaú-Jacarepaguá, nas imediações do Lins e Vasconcelos, motoristas não encontram nenhum tipo de problema, uma boa opção para quem sai da Zona Oeste ou sai do Grajaú em direção a Jacarepaguá, Lívia. Nós recebemos uma denúncia no nosso WhatsApp que existia uma criança, né, vagando por aí na estrada Grajaú-Jacarepaguá. Estamos averiguando esta informação, por isso nosso helicóptero foi, obviamente, imediatamente para o local. Se a gente tiver mais uma informação sobre esse assunto, a gente volta a falar e o alerta para esse pai, esses pais, né, que permitiram essa criança ficar solta por aí. 6 horas e 36 minutos agora, você que está sempre ligado no trânsito do Rio, acesse o R7. O portal tem o serviço que acompanha em tempo real as condições do trânsito. Lá você vai saber onde estão os engarrafamentos e as melhores opções de caminho. Acesse r7.com/rio e acompanhe em tempo real o trânsito na cidade. Hoje feriado, mas tem muita gente que vai trabalhar normalmente. Então já vamos saber como estão os serviços nesta quinta-feira. Cadê a Fernandinha? Já tá lá? Fernanda, o trem circula em horário especial hoje? Todos os serviços, Lívia, funcionando em horário especial. Os trens funcionam com os intervalos mais afastados em todos os ramais. É bom a gente chegar um pouquinho mais cedo nas estações, já que o trem demora um pouquinho para você não precisar esperar o próximo. Então, chega cedo, que é a melhor opção. Metrô também abrindo a partir das 7 horas da manhã. As barcas funcionam normalmente na Praça Araribóia, em direção à Praça 15. O ramal de Charitas não está funcionando. Aeroporto Santos Dumont funcionando com auxílio de instrumentos, por causa da nebulosidade que amanheceu na manhã desta quinta-feira. O Tom Jobim funciona normalmente, Lívia, por enquanto sem nenhum problema. Que coisa boa. Obrigada, Fernanda. Ainda falando de transporte público, é grave o estado de saúde do idoso ferido numa obra do metrô. O nosso Mochilim, que está ao vivo lá na Praça Nossa Senhora da Paz, em Ipanema, onde ocorreu o acidente. Cadê o Mochilim, que a gente já tem? Ó, o senhor, a gente ainda não tem a imagem, mas o nosso Mochilim que está tentando colocar lá ao vivo para a gente mostrar a situação, mas eu vou atualizar para você. Esse senhor de 82 anos foi atingido por uma grade que se soltou com a queda de uma peça de concreto. Novas informações sobre este assunto, imagens ao vivo também do local onde aconteceu esse acidente, você confere no próximo bloco. E mais, uma denúncia grave contra o Hospital Rocha Farinha na zona norte, oeste da capital. Pacientes são atendidos no corredor. Olha a imagem aí. E tem ainda a polêmica dos atestados médicos nas academias de ginástica. Uma lei estadual dispensa a apresentação do documento na hora de se matricular, o que é considerado um risco pela maioria dos médicos. E nós vamos mostrar também. Moradores de Costa Barros fizeram uma manifestação na noite passada. Foi depois que 4 pessoas foram atingidas por bala perdida. Uma delas é uma criança de 7 anos. Agora são 6 horas e 38 minutos. Eu volto em instantes, hein? Chama todo mundo para assistir o Balanço Geral amanhã. É feriado, mas nós estamos aqui, então não saia daí. Durante muitos anos eu defendi o Rio de Janeiro no Balanço Geral. Agora eu recebi uma nova missão da Record. Vou continuar brigando por você, só que no horário 9. Do Cidade Alerta Rio. Agora a giripoca vai piar mais alto. O Wagner Mancha é o cara. Vem comigo, Rio. Vamos pra cima deles. Hoje, depois do Marcelo Rezende, eu conto com você no Cidade Alerta Rio. Nada de praia deserta no verão do Boulevard Shopping Car. Praia no verão, o melhor lugar para você exibir seu carro novo. O Boulevard Shopping Car vai te dar aquela força para você comprar seu carro novo. Preços incríveis, as melhores taxas do mercado e mais de 1000 ofertas para você aproveitar. Financeiras do local. Boulevard Shopping Car, Rua Maxwell 300, Vila Isabel, www.bscarro.com.br. Bom dia, você que chega agora à nossa programação. Já passou um minutinho, mas eu já volto, um breve intervalo. 6 horas e 40 minutos agora, eu já volto e te espero. Acerte os ponteiros da sua sorte. Vamos distribuir mais de 5 milhões em prêmios. Chegou o Meia Hora da Sorte, o bilhete do Meia Hora e da Raspadinha do Rio. Você pode ganhar até 10 carros e milhares de prêmios. Basta achar 3 valores iguais.
E você ainda tem duas chances de ganhar no mesmo bilhete. Compre já o seu. Raspadinha do Rio, pra quem gosta de ganhar. Tem coisa que é assim. Acontece num dia e no outro já tá bombando. Nas concessionárias Fiat. Olha a promoção que a Fiat fez para você aproveitar já. Palio completo por R$ 29.990 ou com parcelas de R$ 299. Novo Palio completo por R$ 35.990 ou com parcelas de R$ 499. Grand Siena completo por R$ 43.990 ou com parcelas de R$ 599. Na Fiat você tem muito mais. Record, 6:41 agora. Olha, está nublado em alguns pontos da cidade. Como disse a Fernanda ainda há pouco, já passando a previsão do tempo pra gente. O sol está bem tímido ainda, pode chover hoje. Mas daqui a pouco a gente vai trazer toda a atualização de como vai ficar o tempo durante esse feriadão. Está de folga, né? Que coisa boa, aproveitando. Então tem que agradecer por você dedicar esse tempinho pra assistir a gente aqui no Balanço Geral amanhã. Uma excelente quinta-feira pra você. Preste atenção nesta imagem. Uma passageira registrou um motorista de ônibus. Cadê a imagem? Olha só o que ele está fazendo. Falando ao celular. E segundo ela, o rodoviário dirigiu assim por 40 minutos. A cena é cada vez mais comum, né? Um perigo daqueles para todo mundo. A reportagem completa você acompanha já já aqui no Balanço Geral amanhã. Se você flagrar algo do tipo, você pode mandar mensagem também para a gente. Só mandar o vídeo pelo nosso WhatsApp que a gente mostra direto aqui para você todos esses flagrantes. Cadê o WhatsApp? A gente tem como colocar o número do WhatsApp ali? Só para lembrar o telespectador, isso? 997617789. Deixa eu aproveitar e fazer um alerta. Tem que ser só mensagem. Não adianta tentar ligar, porque a gente, infelizmente, o número, graças a Deus, né, a gente pode falar assim pela sua confiança, muita gente tenta mandar mensagem o tempo inteiro. Então, quando você liga, acaba atrapalhando um pouquinho, não tem como a gente atender. Então, só manda mensagem, que com certeza vai nos ajudar aqui também. Vamos mudar de assunto agora? Porque a ciência a favor da vida. Análise de embriões já permite descobrir vários tipos de doenças para evitar que bebês nasçam com problemas. A Patrícia Costa conta tudo pra gente. As irmãs brincam de tirar sangue uma da outra. O que é divertimento já foi rotina para Maria Vitória. Ela nasceu com talassemia e por causa da doença precisava de transfusões de sangue todos os meses. Sempre que picar, me dói, né? Dói. A única forma de Maria Vitória ter uma vida normal seria o transplante de medula óssea. A chance de um doador poderia ser maior se houvesse alguém na família. Eu, como mãe, sei, né, quanto ela sofria indo para o hospital todo mês. Então, eu, como mãe, eu determinei que eu queria curar minha filha acima de qualquer coisa. Para aumentar a chance do transplante, a mãe decidiu procurar um geneticista antes de engravidar. Nós selecionamos os embriões que eram livres da doença, né? E desses embriões livres da doença, nós selecionamos entre eles o que era compatível com o transplante de medula da irmãzinha. Maria Clara foi o primeiro bebê selecionado geneticamente na América Latina. Hoje, a partir do cruzamento de dados dos pais, é possível selecionar embriões livres de doenças hereditárias. Mas com o avanço da ciência, será possível identificar problemas que até a família desconhece. A expectativa dos médicos é de que até o ano que vem seja possível mapear todo o DNA do embrião. Assim, todas as crianças poderiam nascer sem herdar nenhuma doença dos pais. Se a partir do momento eu conhecer essa informação, né, de uma forma minuciosa, nós vamos conseguir evitar que as doenças se propaguem e até mesmo pensando um tratamento efetivo de várias doenças que hoje em dia nós não temos. Para esta mãe, ver as duas filhas crescer saudáveis só foi possível graças à ciência. Maria Vitória acaba de receber alta. Está 100% curada. Sinto que elas têm um carinho grande uma pela outra, que vai além de irmãs, assim, como se elas tivessem vindo no mundo para estarem juntas mesmo. Que bonitinhas, né? 6:45 agora. Vamos falar da falta de infraestrutura em Nova Iguaçu, porque os moradores fecharam uma importante avenida da cidade para protestar. O motivo é a obra de uma estrada que nunca acaba. A reportagem é do Denis Queiroz.
moradores que vivem às margens da estrada de Madureira, que liga o centro de Nova Iguaçu até o bairro de Cabo Sul, fecharam a via. Eles atearam fogo em pedaços de madeira e até colocaram um carro velho para impedir a passagem. Aí botaram o carro ali na estrada, justamente que aqui não tem sinalização, é tudo escuro, não tinha placa aqui indicando que teria que desviar para a esquerda, e o rapaz foi direto e acabou perdendo a vida. Queremos boca! Queremos boca! Homens da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros foram acionados, mas não houve confronto. Segundo os moradores, a obra de duplicação da estrada foi iniciada no ano passado, mas até agora não foi terminada. Com isso, a rua está cheia de buracos e vários desníveis, o que vem causando constantes acidentes de trânsito. Aqui está cansado de acontecer acidente, a obra começou, largaram aquele entulho ali, que os carros vêm, tem que fazer um retorno ali. Quem não conhece, é acidente na hora. Acabou a rua, mas começou os acidentes. Antigamente não tinha acidente. Depois que eles começaram isso aqui, abandonou, é um acidente atrás do outro, é morte. Os moradores reclamam ainda da falta de iluminação da via e da retirada dos pontos de ônibus. Esse pedaço aqui só destruíram. Não fizeram mais nada. Nós não temos ponto de ônibus. Os postes caindo. Em frente à minha casa, a minha entrada virou uma bagunça. O Departamento de Estradas de Rodagem, o DER, informou que faz periodicamente a manutenção na estrada, mas que espera a liberação de recursos para dar continuidade às obras de recuperação do pavimento, construção de acostamento e a baia de ônibus. Então, a culpa é de quem? Agora você já entendeu, né? A gente vai continuar assim, tentando ajudar esses moradores, que olha só a situação precária que está a rua. Obra inacabada, como isso está presente aqui no nosso Rio de Janeiro, né? Vamos fazer mais um giro pelo trânsito da cidade? Como é que tá? Vai sair de casa agora? Precisa saber. Quer saber? Vai aproveitar, de repente, esse feriadão? Será que tem lentidão nos pontos da cidade? Eu acho que não. Olha as imagens aí. A Avenida Presidente Vargas, quem segue para a região central da cidade, não encontra qualquer problema. Tem algumas vias que estão interditadas por conta de algumas manifestações, algumas coisas que estão acontecendo por ali, né, pelo centro do Rio de Janeiro, mas por enquanto aí não há problema. Ponte Rio-Niterói, 13 minutos é o tempo de travessia em ambos os sentidos. Você que vai viajar, amanhã também vai estar de folga, pode pegar a Ponte Rio-Niterói agora, que não há lentidão até a região dos Lagos. Presidente Dutra na saída da linha vermelha, vamos dar uma olhadinha lá, porque aí não tem jeito, né? O feriado é somente no estado do Rio de Janeiro, então tem muita gente que está chegando de São Paulo também, ou indo para São Paulo a trabalho. O trânsito está muito bom na Via Dutra também. Vamos mudar de assunto agora. Uma pessoa ficou ferida num acidente em Jacarepaguá, na zona oeste do Rio. O veículo atingido, o telhado de uma casa, e o nosso helicóptero sobrevoa agora a região. Leonardo Lara, que imagem é essa? O carro ainda está em cima da casa, Léo. Olha, ainda não foi retirado esse veículo. Uma grande operação vai ser montada para a retirada dessa picape, Lívia, que simplesmente despencou dessa ribanceira, uma altura muito alta. Nem os bombeiros conseguir estimar qual a altura que esse veículo simplesmente voou. Segundo informações da polícia, o motorista perdeu o controle da direção quando seguia pela autoestrada Grajaú-Jacarepaguá no sentido Zona Oeste. E aí ele saiu da pista, Livre, e foi parar em cima dessa residência. Apesar da gravidade do acidente, o motorista teve apenas ferimentos leves. Foi levado para um hospital ali da região. Não chegou a entrar dentro da casa. Você imagina só, Lívia, o susto dos moradores dessa residência. Simplesmente ontem, durante o dia, quando aconteceu esse acidente, eles estavam em casa tranquilamente quando ouviram um barulho que parecia mais uma explosão. Quando saíram no quintal, perceberam que tinha um carro em cima do telhado. Que coisa, hein, Lívia? Que coisa, gente. Eu tô impressionada ainda com essa imagem. Olha o estado que ficou o veículo ali e também a casa, né, que foi atingida. Imagina você estar deitadão lá no sofá, vendo televisão, assistindo o Balanço Geral amanhã e, de repente, um carro cai.
em cima do seu telhado. A imagem realmente é impressionante. A gente deseja, obviamente, que o responsável pela casa não tenha tido tanto prejuízo assim, né? E vamos ver que história, onde Lívia, vai acabar isso. Fala, Léo. E fica o alerta, a autoestrada Grajaú-Jacarepaguá é muito perigosa. A pista é escorregadia não apenas em dias de chuva, mas também em outros momentos. Hoje, por exemplo, com o trânsito livre, muitos motoristas abusam da velocidade, são curvas muito fortes e aí qualquer descuido pode ser fatal. Esse motorista, pelo menos, teve sorte. Olha só, são imagens que mostram o momento do socorro. Vários moradores se mobilizaram para tentar retirar o motorista, que chegou a ficar preso nas ferragens. São imagens recuperadas, gravadas por um cinegrafista amador, que mostram o exato momento da chegada dos bombeiros. Nessa imagem, dá para ver, Lívia, que o pneu chegou a ficar dentro do telhado da residência. Não atingiu completamente a casa, mas chegou, inclusive, a abrir um grande buraco na laje dessa casa. Os bombeiros tiveram muito trabalho, uma operação delicada para chegar até o local. O motorista estava consciente, o que, inclusive, garantiu uma tranquilidade ao trabalho dos bombeiros. Ele foi levado para um hospital com ferimentos leves. A gente vê, inclusive, ele com colar cervical. Foi muito difícil chegar até esse ponto, Lívia, que fica próximo à UPP Camarista Meyer. Olha só a imagem, gente. Eu fico imaginando o trabalho intenso desses bombeiros ali para conseguir retirar este homem. E aí, à esquerda do seu vídeo, imagens que a gente foram gravadas, enviadas para a gente no momento do acidente. E à direita do seu vídeo, imagens do helicóptero da Record, nosso comandante Augusto, hoje sobrevoando a região, que mostra que o carro permanece no local. Gente, quase 24 horas depois, o carro permanece no local. Como eles vão tirar esse carro? Eu não faço a menor ideia. Imagino a dificuldade para a retirada deste veículo. 6 horas e 52 minutos agora. Um policial militar da UPP do Morro do Borel, na zona norte do Rio, foi preso suspeito de sequestrar um comerciante. Confira esse e outros assuntos no nosso Giro de Notícias. A vítima foi rendida numa das comunidades da Maré. Os sequestradores se passaram por policiais civis e fingiram levar o comerciante para a delegacia. Os criminosos chegaram a fazer um pedido de resgate. Eles libertaram o comerciante com a condição de receber o dinheiro em 5 dias. 5 sequestradores foram presos, entre eles o policial militar Felipe Lessa de Oliveira, que seria o chefe do grupo. Foi concluído o inquérito sobre a morte da dançarina de funk conhecida como Amanda Bueno. Horas antes de ser agredida pelo noivo, ela trocou mensagens pelo celular com a mãe. Nelas, Amanda revelou o desejo de voltar para Anápolis, em Goiás, cidade onde a família dela mora. Só não disse o motivo. Milton Severiano Ribeiro, o Miltinho da van, confessou o crime. Ele está preso e a polícia suspeita que o rapaz seja ligado a uma milícia que atua na Baixada Fluminense. 2 policiais militares acabaram feridos numa troca de tiros no complexo da Penha, na Zona Norte. Eles faziam patrulhamento de rotina quando foram surpreendidos por criminosos armados. Os agentes foram levados para o Hospital Estadual Getúlio Vargas, também na Penha, e passam bem. O comando da UPP Parque Proletário no complexo da Penha intensificou o policiamento na região e está à procura dos suspeitos. 6 horas e 53 minutos agora, feriado no Rio de Janeiro, mas se você está em busca de emprego, nós também temos vagas e separamos algumas oportunidades para você. Assiste aí. 400 vagas para caixa de supermercado, 150 para atendente de padaria, 25 para ajudante de padeiro, 200 para estoquista, 280 para repositor em supermercado, 661 para operador de telemarketing e 20 para açougueiro. Documentos necessários: carteira de trabalho, currículo, número de inscrição no PIS/PASEP, identidade, CPF e comprovante de residência. Mais informações pelo telefone e site que aparecem aí na sua tela. Falando de oportunidade, gente, a indústria do casamento fatura 15 bilhões por ano aqui no Brasil. Novidades sempre chamam a atenção dos noivos, mas para a vida dois não começar no vermelho, é bom prestar atenção ao orçamento. Thaís Furlan. Descanso que nada. Sempre é um detalhe a mais, é fim de semana 6 horas da manhã até as 10 da noite. Mas é pra ser um sonho uma vez só, né? Então vale a pena. A festa está marcada para daqui 2 meses,
Os noivos já estouraram o orçamento em 50 mil reais. Eu quero isso, eu quero aquilo, aí foi gastando e chegou onde chegou. As novidades prometem surpreender os convidados. Aqui a bebida é servida com a ajuda do drone. No topo do bolo, a reprodução do rosto dos noivos ganha forma com a tecnologia russa. Um scanner capta a imagem e a impressora 3D faz a miniatura em cerâmica. Em torno de R$ 1.700, R$ 1.400. A noiva também pode ter uma réplica do vestido feita em chocolate branco. O valor da sobremesa, R$ 5.000. A indústria do casamento no Brasil movimenta R$ 15 bilhões por ano. Um mercado que se atualiza rápido, sempre cheio de muitas opções para os noivos. Organizar uma festa com tanta novidade e sofisticação exige um investimento bem alto. A Flora e o Fábio gastaram R$ 75 mil na festa dos sonhos. Como a noiva estava grávida da Bianca, eles tiveram apenas 2 meses para planejar tudo. A indústria hoje do casamento, ela acaba te criando ilusões ou situações que, na verdade, não cabem no seu bolso. O orçamento foi cumprido à risca. Fábio negociou todos os contratos. Se você tem o dinheiro à vista, para pagar à vista, você consegue negociar muito. Difícil é conseguir dinheiro na época que você está planejando um casamento, né? Mas essa dica é ótima, realmente tem que ter um dinheiro, porque quando você tem à vista, você consegue reduzir às vezes até 70% o valor só na negociação. Agora, gente, como casaco está caro, né? O nosso diretor estava até perguntando aqui, você quer casar de novo? O Mauro Wagner perguntou, eu adoraria casar novamente com meu marido, mas o dinheiro que a gente gasta é tanto que a gente tem que pensar algumas vezes. Porque a gente gasta, porque está na empolgação e tudo mais, aí depois separa para pensar por que que gastou tanto, podia investir com tantas outras coisas, mas essa dica é excelente, realmente tem que pensar no seu orçamento para não ficar no vermelho, porque aí depois que casa, que você vê o que que é despesa de verdade. Vamos falar de contas ainda? Porque o Corpo de Bombeiros começa a distribuir agora o boleto da taxa de incêndio. Vamos falar ao vivo com a Fernanda Sanches. Quando começa o período de pagamento, Fernanda? Olha, Lívia, entre 11 e 15 de abril estão agendadas as datas de vencimento desses boletos que foram emitidos. O Corpo de Bombeiros já emitiu 3 milhões de guias, então é bom ficar atento. Se você não recebeu a sua guia até o dia 30 de abril, tem que entrar no site para imprimir uma segunda via e não deixar de pagar dentro do vencimento, que vai variar entre o dia 11 e 15 de maio, Lívia. Obrigada, Fernanda. Então fica aí a dica, tem que sim pagar, porque tem que pensar na sua vida acima de tudo. 6:57 agora. O muro de um cemitério na zona oeste da capital ameaça cair a qualquer momento. Os vizinhos, claro, estão apreensivos. E o repórter João Pedro Barrocas foi lá conferir. A falta de conservação é visível. Pichações, rachaduras e muitos buracos ao longo do muro que cerca o cemitério do Murundu, em Realengo. Para piorar, o mato tomou conta da calçada e o local é usado como depósito de lixo e de entulho. A sujeira acumulada atrai a presença de ratos, baratas e outros insetos. Os moradores aqui da rua Axixá dizem que já reclamaram com a prefeitura, mas até agora nada foi feito. Sempre fala que vão arrumar e não arruma nada. Fica essa água escorrendo aí, podre, por aí. Os moradores aqui estão a causa das coisas ruins, ratos, baratas que sobem por ali, pessoas também que sobem aqui em cima, que são tudo caixas aqui, que as pessoas ficam aqui em cima de dia, soltando pipa, fumando maconha, fazendo uma série de coisas erradas aqui. Então, quer dizer, prejudica os moradores aqui do bairro. Em outro ponto da rua, a tubulação quebrou e a água escorre junto ao meio-fio. Quando chove, a situação fica ainda pior. A água que vem de dentro do cemitério sai por esta caixa aqui e acaba se misturando à água da SEDAI e o cheiro fica insuportável. Entrou um rato na minha casa ontem, coisa que não faz, que não acontece há muito tempo. Pô, eu tenho uma criança, tenho um nenenzinho de 10 meses. Como é que eu vou fazer? O abandono acaba aumentando a sensação de insegurança. A maior preocupação é com a saúde. Muitos moradores já contraíram dengue. Já tive dengue hemorrágica por causa disso. Há bastante, tem uns 4 anos atrás, devido a essa insalubridade. Você não tem como. Você, por mais que você não queira, nós moramos aqui, necessitamos de estarmos aqui, mas não somos obrigados a viver nessa insalubridade, nessa sujeira. Revoltados, os moradores não sabem mais a quem recorrer. Nós estamos solicitando que alguém tome uma providência, porque não tem quem tome providência. Nós estamos há muito tempo já nessa situação aqui.
É o jogo do empurra-empurra, né? Em nota, a SEDAI informou que o esgoto é de responsabilidade da prefeitura, que ainda não comentou o assunto. Mas o que me chamou a atenção foi o que a senhora disse: ninguém é obrigado a viver nessa sujeira, e não é mesmo. E as últimas horas foram de violência no Morro Chapadão, na zona norte do Rio. Pelo menos 4 pessoas ficaram baleadas, Entre elas, gente, uma criança de 7 anos de idade. Moradores foram às ruas protestar depois do confronto entre a polícia e criminosos. A reportagem é do Denis Queiroz. O ônibus foi incendiado após a notícia da morte de pelo menos 2 pessoas, que, segundo a polícia, teriam envolvimento com o tráfico. Um veículo blindado da polícia militar foi usado para conter os manifestantes. Os PMs foram hostilizados pelos moradores. Mais cedo, os policiais militares fizeram uma operação no complexo do Chapadão, na zona norte do Rio. Eles foram recebidos a tiros. Houve confronto e 2 pessoas foram vítimas de bala perdida. A pequena Vitória Márcia Rodrigues, de apenas 7 anos, levou um tiro na barriga. Outro ferido foi Vitor Castilho, de 22 anos, que estava indo para o trabalho de ônibus quando foi atingido por um tiro nas costas. Os policiais do batalhão da área tiveram de pedir reforços. De acordo com relatos dos moradores, bandidos armados promoveram uma espécie de arrastão, onde as vítimas foram motoristas e pedestres. Policiais civis da delegacia da área também fizeram uma incursão. Mas aqui fomos informados apenas que foram apreendidas drogas e 2 armas. Você mora aí na comunidade? Eu vou fazer um alerta e um pedido também. Manda mensagem pra gente agora no WhatsApp. Atualiza a situação pra gente aí. Como é que foi essa noite? Como é que foi a madrugada? 997617789, que a gente quer atualizar a sua situação real. Não a nota que a gente recebe. A gente quer saber você de casa, você mora por aí, como está a situação agora? E a gente estima, obviamente, melhoras pra essa criança e pro rapaz também que estava indo ao trabalho. 7 anos de idade, mais uma vítima de bala perdida. Mais uma criança vítima de bala perdida aqui no Rio de Janeiro. A criança estava em casa, não tem nada a ver com a história. De repente é atingida. Gente, é cada vez mais triste a gente noticiar isso aqui no nosso Jornal da Manhã. É triste, mas é a dura realidade que todos esses moradores enfrentam quase todos os dias. Por isso eu quero ouvir sua opinião. E o nosso Mochilink está ao vivo na Praça Nossa Senhora da Paz. Agora sim a gente tem a imagem. Lá em Ipanema, na zona sul do Rio de Janeiro, é que teve um acidente. Aí, ó, nessa imagem mesmo, nesse local, um senhor de 82 anos acabou ferido. Leonardo Lara, o espaço continua interditado. Olha, Lívia, eles já colocaram, inclusive, um novo tapume no ponto onde aconteceu o acidente. São imagens ao vivo do nosso Mochilink, o Fábio Calistra, no coração de Ipanema, na Praça Nossa Senhora da Paz. Ontem, Lívia, esse local aí tem um grande movimento de pedestres. O pessoal caminhava tranquilamente por essa calçada quando simplesmente esse tapume veio abaixo e atingiu o professor da UFRJ, Agrícola de Souza Bethlen. Ele, um idoso, que estava, inclusive, voltando para casa quando foi atingido, então, por pedaços de concreto. É mais um acidente na linha 4 do metrô na Zona Sul. Pelo menos 2 operários já morreram nos últimos anos nas obras do metrô no Rio de Janeiro. A repórter Carla Chaves chegou ao local logo depois do acidente e conta todos os detalhes agora. Estas imagens foram feitas minutos após várias peças de concreto da obra do metrô da linha 4 terem desabado. Um idoso que passava pelo local ficou ferido. Depois disso, o Corpo de Bombeiros isolou a área e interditou uma das pistas da rua Visconde de Pirajá, em Ipanema. O acidente foi por volta de 11h40 da manhã. O senhor estava passando por esta calçada quando parte do terreno das obras do metrô linha 4 cedeu e causou a queda de várias placas de concreto. 2 dessas placas atingiram uma grade que tombou sobre a calçada e acabou acertando a vítima, que ficou presa durante alguns minutos até ser socorrida por funcionários do metrô. Durante a tarde, o Corpo de Bombeiros trabalhou no local para ter certeza de que não havia outra vítima. A perícia da Polícia Civil também esteve na obra para apurar o que aconteceu. O secretário estadual de Transportes acompanhou tudo de perto. Segundo ele, apesar do acidente, a maior parte das obras da linha 4 não precisou ser interrompida.
A obra foi interrompida nesse trecho, a obra da estação não foi interrompida, nem o Tatuzão. O Tatuzão não está nessa área, o Tatuzão já está próximo da rua Garcia Dávila, ou seja, o Tatuzão segue trabalhando. Quem costuma passar diariamente pela obra agora tem medo que novos acidentes possam acontecer. De acordo com os moradores, no fim de semana muitos sentiram um tremor de terra que teria sido causado pela passagem da máquina que cava o túnel do metrô. E segundo eles, desde lá, as placas de concreto estão inclinadas. O tremor do Tatuzão tem provocado o desnível dessas pilhas de placas de cimento que estão aí dentro. Então não era de hoje? Não, não é de hoje não. E se você olhar as placas que ficaram, estão todas desequilibradas. Vai ver que todas as placas de cimento estão inclinadas para o lado esquerdo. Depois do acidente, a vítima, identificada como Agrícola de Souza Bethlen, de 87 anos, foi internado aqui neste hospital em Copacabana. Segundo o boletim médico, o estado de saúde dele é muito grave, porque ele teve várias lesões no crânio e no tórax. Neste momento, o idoso está no CTI e respira com a ajuda de aparelhos. Olha, ainda não há previsão de alta, segundo o Hospital São Lucas. E por meio de uma nota, o consórcio Linha 4 Sul disse que ainda investiga as causas desse acidente, que presta toda a solidariedade e também ajuda aos familiares da vítima. É mais um acidente, a gente já não aguenta mais noticiar isso aqui no nosso Jornal da Manhã, Lívia. É verdade, Léo. A gente, obviamente, fica na torcida aqui pela melhora deste senhor. Gente, 87 anos, ser atingido por uma placa daquele jeito ali, você vê o estado de saúde dele gravíssimo. E durante toda a programação da Record, a gente vai continuar atualizando o estado de saúde dele, que é o mais preocupante até agora. Obrigada, Léo. Vamos fazer mais um giro pelo trânsito do Rio de Janeiro? Hoje tá moleza, né? Coisa boa, podia ser assim todos os dias, mas não, a realidade é bem diferente. Vamos ver como é que está o trânsito agora. As câmeras da Sete Rio aí na sua tela, mostrando a estrada da Barra da Tijuca, na altura da Ponte Nova. Não, estamos na Barata Ribeiro em Copacabana, ó, uma câmera foi errada. Barata Ribeiro em Copacabana, trânsito bom, você que vai seguir para a Zona Sul da cidade, vai aproveitar esse feriadão com a família aí na Zona Sul, não enfrenta qualquer problema, como mostra as imagens agora. Tem mais uma imagem? Tem mais uma câmera? Tem. Agora sim, lá a estrada da Barra, mostrando a situação aí para você. Tem muita gente que vai aproveitar a Zona Oeste também. Tem gente do Rio de Janeiro que aproveita para circular pela nossa cidade em época de feriado. Então, quem for sentido a Zona Oeste também não há lentidão, pode ir com tranquilidade. E um flagrante ao vivo do nosso helicóptero. O nosso comandante Augusto sobrevoa a Avenida Brasil. Teve um acidente agora há pouco, Leonardo Lara? Acidente, hein, Liv, envolvendo dois ônibus. É mais um flagrante do nosso comandante Augusto. Nessa imagem, dá para ver apenas um ônibus. O outro está mais à frente. Nós não temos autorização da torre de comando para ir para o outro lado da Avenida Brasil, já que neste momento é rota de aviões, hein, Lívia? Mas a informação que eu recebo neste momento é que são dois ônibus que se envolveram nesse acidente bem na pista lateral da Avenida Brasil, no sentido centro. O motorista enfrenta muita retenção. Quem vai acessar Brasil tem que pegar a pista central para fugir desse ponto de retenção bem Bom Sucesso. Normalmente, durante os dias da semana, é um dos locais de maior movimento no Rio de Janeiro. Hoje é feriado, mesmo assim, na pista lateral, tudo parado. O motorista tem que tentar sair na agulha, que tem um pouquinho antes, para acessar a pista central e seguir em direção ao centro sem problemas, Lívia. Imagens ao vivo para você, acidente agora na Avenida Brasil. Infelizmente, a gente não pode se aproximar, porque ordens, ó, tem que cumprir, né? As ordens ali, tem que ter autorização aérea para a gente chegar um pouco mais perto, mas deu para ver ali um acidente que já apresenta retenção na Avenida Brasil. Melhor alternativa para o motorista que sai de casa agora, vai pegar a Avenida Brasil, já acessa a pista do meio. Lateral não pega, porque vai enfrentar lentidão. Passageiros reclamam dos constantes acidentes envolvendo os ônibus do BRT. Um rapaz que foi atingido por um desses veículos tenta na justiça uma indenização. Há duas semanas, uma menina ficou pendurada com o corpo do lado de fora do ônibus. A gente chegou a mostrar aqui. E os problemas não param por aí, não. A reportagem, cadê? Aqui, Rael Policarpo. Vamos ver. Imagens gravadas por passageiros flagraram a superlotação no ônibus do BRT entre a Barra da Tijuca e a estação do Mato Alto, em Guaratiba. Há duas semanas, uma menina de 6 anos ficou pendurada pelo braço na porta do ônibus, entre as estações da Maré e Fundão. Segundo familiares, a menina descia do coletivo com a avó e ficou presa na porta quando o motorista saiu com o veículo. Mesmo com os alertas desesperados de uma tia e de outros passageiros,
O motorista conduziu o BRT até a próxima estação. Eu fiquei gritando a minha mãe quando ele começou a andar, chorando e gritando a minha mãe ao mesmo tempo. Ela anda muito nervosa, ela tem hora que ela não quer mais falar sobre o assunto. Quando ela viu as reportagens, né, dos jornais que a mãe trouxe aqui em casa, ela: eu quero rasgar esses jornais, que eu não quero ver mais isso, né? Então a gente tem sentido ela um pouco abalada, não só ela, como as demais crianças, né? Os meus outros netos que também estavam presentes na hora e vivenciaram esse momento, né? Horrível, né? O pai não consegue entender a atitude do motorista. Ele viu que a minha filha estava pendurada pelo braço, com o corpo todo do lado de fora, e simplesmente ele não deu atenção. Não posso falar com um rapaz desse aí, é um ser humano. A mãe diz que o consórcio BRT só procurou a família no início. Ligaram até num dia para falar que, se precisasse, ele estaria à disposição, mas depois desse momento, nunca mais eles entraram em contato com ele. Em nota, o consórcio BRT informou que procurou mais de uma vez a família, mas só obteve sucesso nos contatos iniciais. O consórcio reafirmou que está à disposição para prestar toda a assistência necessária. Ainda segundo a nota, a atitude do motorista não condiz com a postura que se espera dos profissionais da empresa. Carlos Eduardo Pedro de Souza, de 34 anos, também foi outra vítima de um acidente envolvendo o BRT. Há pouco mais de um ano, a vida dele mudou completamente. Ele foi atropelado por um ônibus da aviação Algarve, que faz parte do sistema BRT, na estação de Magarça, em Guaratiba. Segundo Carlos Eduardo, o coletivo não parou no sinal, que estava fechado. Eu me lembro, eu estava vindo fazer um orçamento no Recreio de serviço. Aí eu estava vindo no ônibus, desci na estação, fui até o ponto de ônibus e olhei o sinal. E quando eu fui atravessar, não deu tempo de nada. Eu lembro do ônibus vindo, só deu tempo de eu pular e botar a mão na frente. Eu fui parar quase em cima do ônibus. Ele ficou 4 meses internado, 2 deles em coma. Carlos Eduardo está paraplégico. O acidente dele do BRT acabou aí transtornando muito a nossa vida, porque ele não tem mais condições nenhuma de trabalhar. O laudo do ML é doença incurável, ou seja, ele tem uma tetraparalisia. E agora é aguardar que eles entrem em contato para poder solucionar esse problema aí, porque tem que ter uma solução. Na época, logo quando ele voltou do hospital, que eu fiquei meio perdido, o que eu ia fazer com um paciente assim em casa? Aí eu entrei em contato com a Fetransport e fui informada que eu só poderia reclamar do acidente 1 mês depois. Foi o que eles alegaram, e depois não entraram mais em contato. Teve inquérito, teve o boletim de ocorrência, eu fui chamada na delegacia depois, na época, porque ele estava indo em coma. Ninguém entrou em contato. Estou esperando, aguardando. Em nota, a Aviação Algarve afirmou que o motorista já prestou depoimento 2 vezes. A empresa aguarda o encerramento do inquérito. A delegacia de Guaratiba, que investiga o caso, informou que os laudos da perícia e o exame de corpo de delito ainda estão sendo analisados. Para isso demora, né? Para outras coisas é uma rapidez só. Você vê o estado ali dentro do BRT, pegando superlotado, a gente encontra cada vez mais condições precárias. BRT ajudou muito, temos que confessar, ajudou muito, as pessoas chegam com mais rapidez ao trabalho, mas tem que pensar em toda a infraestrutura também, né? Porque acidentes gravíssimos, você vê uma menina que ficou com o bracinho pendurado, aí tem outra questão do jovem ali, jovem ainda, na cama por causa de um acidente do BRT e sem resposta ainda, as pessoas só querem respostas, é só isso. 7h13 agora. E os óculos da estátua de Michael Jackson foram encontrados no Santa Marta, em Botafogo, zona sul do Rio. Tino Júnior, bom dia. Onde é que esses óculos estavam, Tino? Encontraram os óculos, ainda bem, é verdade. Bom dia, Lívia. Foram encontrados na comunidade mesmo, depois que um morador informou o local onde a peça poderia estar. Pois é, ele informou um guia turístico. A estátua em bronze foi inaugurada em 2010, um ano após a morte do cantor, e é motivo de orgulho lá para a população do Santa Marta. Bom, mais detalhes sobre esse assunto você confere no RJ no ar. Olivia, tem também uma reportagem que eu vou exibir no RJ no ar que você não pode perder. Eu sei que você adora a Chanel, né? O seu cachorrinho de estimação, e nós vamos apresentar uma reportagem sobre animais de estimação trapalhões. Ih. Eles tropeçam, fazem tudo errado, é muito legal, é imperdível. Começa às 7h30 da manhã aqui na TV Record, o RJ no ar. Vou assistir, com certeza.
certeza. Obrigada, tia. Um beijo pra você. Outro assunto agora. A lei que dispensa a apresentação do atestado médico divide opiniões. O que você acha a respeito? A Fernanda Sanches, por que que isso ocorre? Tem academia que está pedindo o atestado ainda. Agora tem outras que não pedem mais. Que confusão, né? Cada um acha uma coisa. Por que que isso ocorre, Fernandinha? Exatamente, Lívia. Não é mais obrigatória essa exigência do atestado médico na hora de se matricular numa academia. Alguns médicos são a favor, dizem que isso pode estimular aí a população a deixar o sedentarismo, outros são contra, que pode correr riscos para a saúde. Lívia, é claro que a gente tem que ter alguns cuidados na hora de começar os exercícios físicos, por isso eu vou conversar agora com o cardiologista Sérgio Kaiser, que está aqui para esclarecer as nossas dúvidas. Você acha que isso pode arriscar a saúde da população, entrar numa academia sem procurar um médico antes? Com certeza. Em primeiro lugar, a exigência de que o atestado médico seja obrigatório para todos, na verdade, é uma forma de varrer o problema para debaixo do tapete. É uma transferência de responsabilidade, é uma responsabilidade que, na verdade, cabe a todos. É muito fácil conseguir um atestado com um amigo. Por favor, pede ao seu médico para me dar um atestado. Isso acaba, na verdade, criando uma situação até de risco. Quando essa lei foi promulgada, a ideia é que a academia também assuma uma certa responsabilidade no sentido de filtrar, né, pacientes que possam ter alguma situação de risco. Então, um questionário, foi promulgada uma lei, essa lei já está em vigor, um questionário de 10 perguntas. Se uma delas, a resposta for sim, aí sim, o indivíduo teria de procurar, então, um médico para fazer uma avaliação. É claro que tem muito bom senso da pessoa também conhecer o próprio corpo, saber os próprios limites. Se você está sedentário há muito tempo, já tem uma certa idade ou tem algum histórico na família, tem que tomar um cuidado maior, tem que ser sempre redobrado esse cuidado, né? Claro, imagina um indivíduo que já não faz exercício há um tempão, 50 anos de idade, ou mesmo sedentário já a vida inteira, e que de manhã ele acorda e diz, não, hoje eu vou começar a fazer exercício, vai para a rua e começa a correr. Obviamente isso é uma irresponsabilidade, uma falta de conhecimento das próprias limitações, falta de cuidado com o próprio corpo. Obrigada, doutor, pelos seus esclarecimentos. E olha, Lívia, muita gente procura academia, claro, para perder peso, mas a alimentação balanceada é um aliado aí fortíssimo. Agora, a gente vai saber um pouco mais das vantagens do inhame, um alimento que, além de ajudar na perda de peso, tem vitamina e também ajuda no sistema imunológico. A gente tem uma reportagem especial para vocês. Ele tem fama de engordar. Pura injustiça. Se tem um alimento que não pode faltar na dieta, é o inhame. O inhame é um carboidrato complexo de baixo índice glicêmico. O que significa isso? Ele vai liberando quantidade de açúcar na corrente sanguínea aos poucos, de uma forma bem lenta. Isso contribui, na verdade, com a questão do emagrecimento, não dando os picos na insulina, por exemplo, onde a gente acaba tendo uma formação de gorduras. Ele é rico em fibras, promovendo a saciedade também. Esses são apenas alguns dos inúmeros benefícios do inhame, que em 100 gramas tem cerca de 120 calorias. É também rico em cálcio, fósforo, além de ter vitaminas do complexo B, importantes para auxiliar o sistema imunológico. Que tal numa sopa de inhame? É rapidinho de fazer. Primeiro a chefe refoga o alho, a cebola, o alho poró. Depois joga o inhame cru, descascado. E por fim acrescenta o caldo de legumes. O tempero é a gosto. E quando o inhame ficar bem molinho, bata tudo no liquidificador. Vamos colocar um fiozinho de azeite por cima. E só uma cebuletezinha para enfeitar. A chefe também sugere algo bem gostoso e diferente para quem quer emagrecer. Um hambúrguer de inhame. Ela junta o tubérculo já cozido com quinoa, cenoura, tempera com ervas frescas e pimenta branca. E coloca farinha de mandioca. Vamos colocar um pouquinho de molho de tomate fresco, também um molho de tomate não industrializado, só para completar a refeição, tá bom? Um manjericãozinho por cima e está pronto o nosso hambúrguer de quinoa com molho de tomate fresco. Para acompanhar, nada de pão, em apenas salada,
o alimento já é um carboidrato. O que a gente precisa é, pelo menos, umas 3 vezes por semana, acrescentar o inhame na nossa alimentação, porque ele é uma excelente fonte aí de diversos nutrientes que vão contribuir com o emagrecimento. Tem várias pessoas me mandando mensagens aqui empolgadas com o inhame, agora que pode emagrecer. Deixa eu aproveitar e mandar alguns beijos especiais. Inclusive, tem uma mensagem que eu até pedi, né, perguntei sobre como está a situação lá no Chapadão. Ó, tem uma moradora aqui que está falando que teve tiroteio a noite inteira. Alguns beijinhos. Cláudia Márcia, Sandrinho, Sérgio Passar, Washington, Orciel, Dogival, Roberto, André, Josi, Antônio. Tem muitos beijos e abraços que eu gostaria de mandar, mas eu prometo responder as mensagens daqui a pouco, tá? Porque, infelizmente, não dá tempo. Uma passageira gravou um motorista de ônibus dirigindo quase uma hora sem tirar as mãos no celular. Vamos acompanhar aqui a reportagem. No congestionamento, o motorista começa a mexer no celular. E continua cometendo a infração quando acelera o veículo. Aumenta a velocidade sem largar o aparelho, que troca de mão para passar a marcha. A curva é com apenas uma no volante. E ele chega a largar a direção para digitar com as duas mãos. O vídeo foi gravado por uma passageira que não quer mostrar o rosto e que ficou inconformada com a conduta do motorista. Eu acho um absurdo aquilo, totalmente. Porque em momento nenhum ele pensava descer, não olhava para os lados, não pensou descer nada. A viagem toda. Foram mais de 40 minutos de tensão para a passageira. Alguém bater nele ou ele bater em alguém, esse é o maior medo. Veja agora o flagrante em uma outra linha. O motorista levanta o telefone e segue teclando e guiando ao mesmo tempo. Este médico diz que o celular reduz a agilidade do motorista. A resposta que ele vai dar é tardia. O pé vai ser levado ao freio ou ao acelerador, se for o caso, né, de maneira tardia. E, consequentemente, se houver um veículo na frente, um pedestre na frente, ele irá colidir com esse pedestre ou com esse veículo. Nos ônibus, há sempre números de telefone para denúncias dos passageiros. Tem que reclamar. Poderia estar passando um pedestre desavisado, poderia estar passando qualquer pessoa, um alemão com uma criança, qualquer eventualidade que necessitasse da atenção da pessoa, no volante não podia estar fazendo isso. Ele deve manter o aparelho celular desligado e não mexer sob hipótese alguma, até porque é o horário de trabalho dele. E esse é um dos motivos porque mais de 10 mil motoristas podem perder a carteira de habilitação aqui no Rio de Janeiro. Leonardo Lara, esses condutores foram multados e não tiveram recurso aceito pelo Detran. É isso, né? São 3 listas, Lívia Mendonça. Na primeira lista estão esses motoristas que já esgotaram qualquer possibilidade de recurso. Portanto, eles têm 10 dias para procurar qualquer posto do Detran e entregar a Carteira Nacional de Habilitação. Esse prazo começou a contar ontem, quando foi publicada a lista no Diário Oficial. Em outra lista, Liv, estão os motoristas que ainda têm um prazo para recorrer. Então, eles entregam essa carteira, o documento fica acautelado por alguns dias e depois eles podem voltar e pegar novamente a carteira. E na outra lista, na terceira lista, estão os motoristas que somaram mais de 20 pontos em apenas um ano e por isso vão ter que passar agora por um curso de reciclagem. Lívia Mendonça. Tem que procurar o seu nomezinho lá, vamos ver se tá lá. Obrigada, Léo. 7h23. E aí, vem aproveitando o feriadão? Como é que vai ficar o tempo hoje? Eu adiantei já que pode chover a qualquer hora. Fernanda Sanches, já aproveita e já passa pra gente como é que vai ficar sexta, o fim de semana também. Olha, Lívia, não tem uma boa notícia não, viu? O feriadão vai ser de tempo nublado na maior parte do dia. O sol até aparece, mas variando com muitas nuvens e pode chover a qualquer hora do dia. Hoje a gente já começa a quinta-feira com esse cenário bastante nublado. Sexta e sábado vai ser a mesma coisa, a temperatura não pode passar dos 29 graus. Domingo é o único dia que não tem previsão de chuva, Lívia. Que coisa boa, pelo menos dá para aproveitar o domingão, dá para aproveitar os outros dias também com a família, né? Algo mais light, dá para fazer com certeza. A gente não vive só de praia, não. 7h24 agora, obrigada, Fernandinha. Presta atenção nesta reportagem. Pacientes denunciam a precariedade no atendimento no Hospital Estadual Rocha Faria. Rael Policarpo.
O verdadeiro reflexo do descaso. Essa foi a situação encontrada pelo nosso produtor em um dos hospitais referência em atendimento médico na zona oeste do Rio. Com uma câmera escondida, entramos na unidade de saúde. Os pacientes ficam amontoados nos corredores e são atendidos de forma improvisada. A superlotação é nítida em alguns setores, principalmente na emergência. Os medicamentos são feitos ali mesmo. Em determinados momentos, é possível notar a ausência de profissionais. Os doentes ficam sozinhos ou com acompanhantes. São homens, mulheres e idosos. Agora, repare neste senhor. Ele está largado numa maca, sem supervisão médica. Ao invés de travesseiro, o encosto da cabeça é improvisado com papel. Na maternidade, o cenário também é caótico e não há, ao menos, água para as pacientes. Pela manhã, nossa equipe esteve no Hospital Rocha Faria. A área de atendimento está em obras. Os pacientes esperam em meio a tapumes e muita sujeira. Por aqui, falta estrutura, sobra reclamações. Minha esposa, ela está com um caroço aqui no peito. Ela está querendo atendimento desde 6 horas que a gente está aqui, desde 6 horas da manhã. O que eles falam para vocês? Mas fala para aguardar. Todo mundo fica só na reclamação e ninguém é atendido. Está sendo banal para as pessoas morrerem agora, está tudo banalizado. As pessoas não respeitam mais ninguém. O caso desse rapaz é ainda pior. O padrasto dele deu entrada no hospital, demorou para ser atendido. E horas depois, morreu em uma das macas espalhadas pelos corredores. Tudo indica que ele estava tendo um princípio de infarto, aí levaram para a sala vermelha. Né, mas eu acho que quando a pessoa está infartando, tem que ter tem que ser naquele momento, entendeu? O atendimento. E não houve isso do hospital. Falhas no atendimento, falta de profissionais e estrutura precária. Esses são apenas alguns dos problemas encontrados no Hospital Estadual Rocha Farias. Na última sexta-feira, 17 de abril, o Conselho Regional de Medicina do Estado do Rio de Janeiro esteve aqui na unidade de saúde e realizou uma fiscalização. Durante esse trabalho, ficou constatado que a situação real é bem pior do que parece. O governo que diz que a terceirização dá rapidez à gestão, nós não estamos observando isso, estamos verificando o contrário. Né? O hospital é gerido por uma OS e essa OS não está fazendo o pagamento do salário dos médicos e dos demais funcionários do hospital, assim como também não está honrando o contrato de manutenção. Para a população, as providências devem ser tomadas o mais rápido possível. Só assim, outros pais não vão passar pela mesma aflição de Rogério. A filha dele deu entrada no hospital no último dia 3. Ela estava grávida de 5 meses e com problemas no pâncreas. Minha filha se encontra no CTI e perdeu o bebê e está desnutrida no CTI em estado grave. O pai atribui a piora no quadro de saúde da filha à falta de medicamentos. Ontem eles entraram com alimentação na veia dela. Eu não poderia ter feito isso antes. Ela já está 9 dias que ela perdeu o bebê. Por que não entrou com isso? Por que não entrou com esse medicamento na veia dela, com essa alimentação na veia dela? Aí o médico vem falar para mim no CTI que o estado dela é grave. Por que o estado dela é grave? Porque está desnutrida. Por que está desnutrida? Porque não deram comida para minha filha, não deram alimentação para minha filha. Desespero de um pai. Que situação é essa, gente? A direção do hospital disse que existe um processo de licitação para a contratação dos serviços de engenharia clínica. O CREMERGE informou que enviou um relatório com as denúncias ao Ministério Público. O CREMERGE viu que existe um problema, gente. E o Ministério Público agora, então, a gente vai aguardar ver o que eles vão achar dessa situação de um dos hospitais que atende muita gente diariamente. Aquele desespero ali do pai é o que se torna mais marcante aqui para mim. Obrigada pela sua companhia. O Balanço Geral Manhã de hoje fica por aqui. Obrigada pela sua audiência, pela sua confiança, por você acreditar na gente. E por isso a gente sempre quer retribuir muito mais para você este carinho imenso que você dá para a gente aqui, tá bom? Um excelente feriado. Aproveite bastante a sua família. Agarre o papai, a mamãe, agarre os vovós também. E amanhã eu estarei aqui, 6h30, te esperando como sempre. Agora chegou ele, Tino Júnior, do Comando do RJ no ar. Tino... beijo. Bom feriado. Obrigado, Lívia. Bom feriado para você, para sua família. Um beijo enorme.